Bem-vindo ao canal Harmonia, Paz e Sossego. Aqui você encontra refúgio para a mente, abrigo para o coração e descanso para a alma. Sinta-se em casa, respire fundo e permita-se apenas ser você. A jornada de calma começa agora. Obrigada por estar aqui. Volte sempre que quiser encontrar um momento de paz. Se inscreva, curta e compartilhe essa calma com o mundo. Até a próxima!